Dizem-nos, observa a seguinte reta numérica. E aqui temos uma reta numérica, mas aqui nesta reta numérica estão consideradas várias horas. Então temos aqui a 1 hora, depois temos aqui a 1 hora e 15 minutos, ou seja, 1 hora e 1 um quarto, 1 hora e 30 e por aí adiante. Perguntam-nos qual é a hora representada pelo ponto A, por este ponto, na reta numérica. Se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. Muito bem. Então nós temos aqui esta reta numérica, mas como está aqui a marcar as horas, até poderíamos eventualmente chamar isto uma reta, não sei, uma reta temporal. Bem, mas esta reta numérica tem vários pontos aqui marcados e aqui está um ponto especial, o ponto A. Nós queremos saber que horas é que este Ponto aqui representa. Reparem, aqui temos a 1 hora, 1 hora e 0 minutos, e depois aqui temos as 2 horas. Então já vamos saber que este ponto A vai estar entre a 1 hora e as 2 horas. Vai ser qualquer coisa da forma 1 hora e um certo número de minutos, depois da 1 hora. Então, quantos minutos é que passaram aqui da 1 hora, aqui neste ponto A? Então a primeira coisa que observamos é que entre estes dois tracinhos aparentemente passa 1 um minuto. Porque reparem, aqui temos a 1 hora e 0 minutos. E aqui temos a 1 hora e 15 minutos. E reparem, deste traço aqui, deste traço grande a este traço, vão quantos intervalos estes mais pequenos? Reparem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sim, de facto temos. 15 espaços destes mais pequenos entre este ponto e este ponto. Quer dizer que cada um destes intervalinhos mais pequeno é 1 um minuto. Então se aqui estamos na 1 hora e 15 minutos, aqui neste no próximo, o mais à direita deste, vamos estar na 1 hora e 16 minutos, 17 minutos, 18 minutos, 19, 20 minutos. 21 minutos, 22 minutos, 23 minutos, 24 minutos, 25 minutos. Então este ponto aqui representa 1 hora e 25 minutos. Vamos colocar aqui 25 minutos. Outra forma de pensar é pensar que aqui, estes intervalos maiores, ou seja, aqui entre estes traços aqui médios, este intervalo aqui é um intervalo de 5 minutos. De facto, nós podemos contar: 1, 2, 3, 4, 5. Daqui a aqui Passam 5 minutos. Isso quer dizer o quê? Que se aqui estamos na 1 e 15, na 1 e 15 minutos, então aqui passam mais 5 minutos, aqui passam mais 5 minutos para chegarmos a este ponto A. E 5 minutos mais 5 minutos são 10 minutos. Se nós somarmos 10 minutos a estes 15 minutos, vamos ficar com 1 hora e 25 minutos. Cá está, 1 hora e 25 minutos. Esta é a hora representada aqui pelo ponto A.